Aí galera, barulho de suspensão, uma Civic G10. Não sabia de onde que vinha, fiquei caçando a roda, suspensão. Olha onde que era o problema aqui, ó. Semi-eixo. Olha a folga que tá aqui, ó. Ó. Quando você passa numa lombada assim, ó, você vê o barulho, ó. Tá vendo? Ó. Olha a folga que tá esse rolamento. Aí, achado o barulho.